Quando você pensava que sabia tudo sobre bancos de dados, vem o cidadão com a história de que ele quer fazer análise, análise de dados. E aí você pensa, será que as coisas que eu conheço servem para fazer análise de dados? Meu nome é André e nesse vídeo a gente está dando continuidade a uma série de vídeos que eu estou falando sobre armazenamento e indexação de dados. Ele faz parte de um curso de bancos de dados e especificamente aqui agora, eu vou dar continuidade falando do aspecto de armazenamento e indexação quando a gente quer analisar dados. Eu recomendo que você assista os primeiros vídeos dessa sequência, porque esse vídeo está dando continuidade a ela. Na verdade, eu recomendo inclusive que você assista a série de vídeos do curso. Então, eu vou repassar rapidamente, porque a gente acabou de falar sobre isso, a gente estudou a estrutura do disco. A gente falou um pouquinho como os dados são armazenados internamente, como o banco de dados vê os dados dentro do disco, e a gente falou sobre índice, né, que é essa estrutura de dados que a gente usa, né, uma estrutura PAT que a gente usa, né, o índice ele aponta, né, para os registros, ele organiza as chaves e aponta para os registros. Né? E ele serve para otimizar processos de busca, de recuperação, etc. Então a gente estudou dois tipos de índice, o índice hashing, a gente estudou também a árvore B, né? E agora a gente vai falar sobre especificamente quando o nosso problema é análise, quando o foco é análise. Então, até agora, o que a gente tem feito é trabalhado principalmente dentro da perspectiva do OLTP. O que que vem a ser o OLTP? A sigla OLTP quer dizer Online Transaction Processing, não é? E nessa parte de Online Transaction Processing, não é? Essa é a forma que os bancos de dados tradicionais usam, né? Quando eles começaram nas suas origens. E são aquelas operações tradicionais em inserir registro, atualizar, excluir em pequenas partes do banco. Essa é uma das aplicações mais usadas, né, no dia a dia, farmácia, banco, biblioteca e etc. Só que existe um outro conjunto de aplicações muito importante chamado OLAP, que quer dizer Online Analytical Processing, né? E essas operações, elas têm um pouco de diferença, porque na verdade você vai fazer operações de extração de dados, recuperação e análise. Quando você compara os dois, você vai ver o seguinte: você tem geralmente estruturas que são preparadas para análise de dados como data warehouses, né? O que que elas têm de diferença? Geralmente, bom, por que que elas são como um banco de dados, elas são uma coleção de dados relacionados e vai ter um sistema de gerenciamento, um SGBD que nem um banco de dados tradicional. O que que ela é diferente? Ela vai ser orientada para aplicações de suporte à decisão. Então, ela é otimizada para recuperação, né? Ela não está tão preocupada com outras operações de OLTP, inserção, exclusão eficiente. Ela é otimizada para você recuperar um grande conjunto de dados para fazer análise, tá? Então, na verdade, eu introduzi essa história do OLAP porque agora eu quero mostrar para vocês que quando a gente muda o cenário, a gente pode mudar o que a gente está chamando de índice. Então a gente estudou até agora índice hashing, índice árvore B. Mas quando você quer fazer análise, muitas vezes é interessante um tipo de índice chamado índice mapa de bits. E o que é um índice mapa de bits? O índice mapa de bits, facilita consultas quando tem múltiplas chaves, certo? Então, muitas vezes, se você não está preparado para esse tipo de consulta de múltiplas chaves, você vai ter um índice para cada uma das chaves, por exemplo, né? Você poderia ter um índice. Isso, às vezes, é ineficiente quando você quer combinar vários dados e várias chaves, tá certo? Então, o mapa de bits, ele vai ser um array de bits, tá certo? Então, se eu pegar um atributo A, né, que você vai ter, né, um atributo A, eu vou ter um mapa de bits onde eu vou ter um bit para cada possível valor de A. Tá certo?
E aí vocês vão entender para que que isso funciona, tá? Eu acho que na base do exemplo é melhor para você entender. Então, a gente vai começar a imaginar agora que eu tenho um conjunto de dados para os quais eu quero fazer uma indexação mapa de bits, tá? Então, aqui tem esse exemplo aqui, né? Por exemplo, imagine que eu tenho aqui um conjunto de cadastro de pessoas, né? Onde eu tenho lá um código, eu tenho o nome da pessoa e eu tenho o status, né? Que é um número 10, 20, 30 ou 40, tá certo? E a cidade onde ele mora, né? Então, eu quero criar um índice mapa de bits para o status, tá? Daqui a pouco você vai entender por que que eu estou fazendo isso, tá? Por enquanto, você só tem que entender a lógica do negócio. Aí eu vou fazer o seguinte: para cada valor possível do status, então note que o atributo para ser transformado no mapa de bits, ele tem que ser discreto, enumerável, ou eu tenho que ser capaz de discretizar ele, como eu vou mostrar mais para frente. Então, eu vou pegar cada possível valor e vou dar uma coluna para ele, né? É um bit. Então, por exemplo, se você pegar esses bits aqui, que o valor do status é 20, né? Que o valor do status é 20, em mapa de bits ele vai ter o bit 1 no 20 e 0 nos outros 3. E para o Jones, eu tenho o bit 1 aqui e o 0 nos outros. E assim por diante, tá certo? Bom. Aí a cidade é a mesma lógica. Eu vou pegar todas as cidades possíveis, um bit para cada uma. E aí eu vou botar bit 1 na cidade que o cara pertence. Tá. Note que eu estou usando bits e o bit ele é altamente compacto. Eu consigo colocar eles de uma forma muito eficiente no meu disco, né? Aqui a mesma coisa eu fiz para esses casos aqui, olha. Nome, cor, peso, cidade. Então eu coloquei as cores. O peso, como é que eu lido com o peso? Eu posso tentar pegar os valores de peso que são possíveis naquela situação. Mas eu também vou mostrar para vocês que eu posso criar um processo de discretização. Como é que é o processo de discretização? Eu posso ter faixas de peso que eu estou interessado. Daqui a pouco eu vou explicar o que que são faixas de peso. Vamos pensar que fossem pesos de pessoas. Então eu estou interessado em pessoas que pesam entre 30 entre 50 e 60, entre 60 e 75. Então aí eu posso pegar cada faixa dessa e transformar isso num estado e dizer que eu tenho um bit para aquele cara. Então ele vai ter bit 1 aqui se ele tiver entre 1 entre 50 e 60 e 0 nos outros. Vai ter bit 1 aqui se tiver entre 60 e 75 e assim por diante. Então eu posso também discretizar o processo criando faixas e dando um bit para cada faixa, tá? Então eu acho que vocês entenderam como esse mapa de bits ele é construído, tá certo? Agora vamos nos perguntar para que a gente usa isso, tá? Muito bem. Eu quero que vocês imaginem o seguinte. Eu quero que vocês imaginem que vocês estão fazendo consultas, tá certo? Que combinam dados, certo? Por exemplo, vamos pensar na tabela 1. Eu quero fazer uma consulta das pessoas que vivem em Paris que estão com status 10. Bom, se eu imaginar que eu tenho várias colunas que eu poderia potencialmente consultar, aqui eu só tenho duas, tá certo? Mas nos cenários reais, geralmente eu tenho várias colunas, que a gente vai chamar de dimensões, que eu poderia potencialmente combinar. Para o negócio ficar eficiente, talvez eu tivesse que ou andar sequencialmente no arquivo e tirando as coisas que eu quero, ou se eu tivesse um índice para cada coluna, eu ia ter que fazer uma combinação complicada entre esses caras para chegar no resultado. Já o mapa de bits, ele me permite o seguinte: ele é um índice que ele é muito compacto, porque ele é formado por bits, não é? Aí eu consigo, por exemplo, pegar esse índice que vocês viram aqui e colocar ele muitas vezes todo na memória, né? E aí, para responder a pergunta, eu sempre vou olhar o seguinte: eu quero as pessoas do status 10 que vivem em Paris. Então eu vou pegar somente os bits dessa coluna, né? Inclusive, eu vou mostrar para mais para frente que eu tenho inclusive formas eficientes de guardar a coluna mesmo, né? Então eu vou pegar bits dessa coluna aqui, ó, 10, e dessa coluna aqui, ó, que é Paris. E eu faço um AND entre elas, né? Então, quando eu fizer um AND,
né? Eu pego os dois vetores e faço um AND, vai sobrar um vetor somente com um, só para aqueles que atendem as duas condições. Se fossem três, eu ia pegar três colunas e fazer um AND das três, e assim por diante. E aí esses caras já me dizem quem são os registros que eu tenho que ir no banco recuperar. Então isso é altamente eficiente, principalmente assim, você imagina que eu tenho uma pesquisa de um censo, né, onde a pessoa responde várias coisas, quantas pessoas tem na casa, renda familiar, número de quartos e assim por diante. Eu tenho trucentas perguntas. E aí eu quero começar a fazer análises recortando essas colunas. Então eu quero saber pessoas que ganham mais de tanto, que tem casa própria, que tem não sei o quê, e que são casados e que não sei o quê. Aí o que ele vai fazer? Ele vai pegar os bits daquelas colunas, faz um AND e te entrega. É muito rápido, tá? Aqui é o mesmo caso, olha. Vocês estão vendo que eu tenho para três dimensões. Então eu poderia pensar assim, olha, eu quero coisas de cor verde, que tem peso 17 e a cidade é Paris novamente, entendeu? Então o que ele vai fazer? Mesma coisa, ele vai pegar essa coluna de bit, vai pegar essa coluna de bit, vai pegar essa coluna de bit, vai fazer um AND e vai saber qual é a minha resposta. Então, ele é altamente eficiente. Esse formato, ele ocupa bastante espaço. Então, você pode fazer um esquema de compressão, né? Esse esquema de compressão é que você pode comprimir o índice bitmap, que vocês estão vendo que dá para tornar ele mais compacto, na hora de guardar esse índice. E aí depois você tem que descomprimir na hora que você for fazer as operações. Então, por exemplo, você pode chegar aqui, né, para fazer a compressão, e você pode pegar os conjuntos de colunas que são exclusivos, ou seja, que elas não vão ocorrer as duas simultaneamente. Por exemplo, a coluna 1 é uma, né? A 2 e a 3, certo? Ou seja, são né? É como, o que é exclusivo? É como as cidades, ou é Paris, ou é Roma, ou é Atenas, não sei o quê. Então o 1 vai estar numa delas, não vai estar na outra, tem que ser exclusivo. E o 4, 5, 6 e 7 são exclusivos. E aí o que eu faço? Eu posso então pré-fazer esse OR entre elas, né? O OR significa então que eu vou juntar os dados das duas colunas numa coluna só, né? Então eu faço um OR, então ele vai juntar, por exemplo, aqui, né? Se é OR, basta ter um numa das duas colunas, ele vai botar aqui, né? E assim por diante nas quatro. Ah, mas aí comprimido eu não tenho como usar. Eu posso descomprimir na hora de usar, ou eu posso fazer em duas etapas. Eu consigo por aqui fazer o primeiro nível de acesso, saber se tem, e depois ir para a forma descompacta para acessar os dados, tá certo? Então, eu vou passar um exercício para vocês entregarem na sala. Eu quero que vocês peguem essas consultas todas aí, né, que vocês estão vendo, e defina qual é o índice que você indicaria para cada uma dessas consultas, tá? Daqueles que a gente viu. Então, a gente lembrando, repassando, a gente tem o hashing, né? A gente tem o árvore B, a gente tem a árvore B, a gente tem o índice bitmap, né? Você pode propor não usar índice, depende do que da consulta você pode propor, o que você usaria, tá certo? Ok, tem mais um índice final que eu queria falar para vocês. Deixa eu ver se onde é que ele está aqui, tá? É esse lista invertida ou índice invertido, tá certo? Esse é um índice interessante quando eu tenho, por exemplo, listas de palavras em texto, né? Então vocês lembram que eu falei para vocês que numa chave secundária é interessante eu ter essa ideia de que chega uma chave que não é primária, que tem repetição, né? Eu consigo usar essa ideia de que eu tenho uma entrada no índice e eu tenho uma lista de ponteiros para ela, né? Muitas vezes isso é interessante para um texto, por exemplo. Eu estou analisando um texto, né? Eu quero fazer uma busca num texto, né? E eu quero indexar as palavras. Então tem uma palavra, casa. Aí eu posso ter a palavra casa e ter ponteiros indicando todos os lugares ou todos os documentos que tem a palavra casa. Isso vai servir para análise, sim, se eu quiser fazer análise de texto, extração, comparação, mas também vai servir para busca.
de texto. Tá? Eu quis falar só esse tópico porque é um último tipo de índice que ficou faltando e que eu queria falar aqui. Tá? E depois desse eu vou ter o último vídeo concluindo, em que eu vou mostrar para vocês estruturas de armazenamento para situações alternativas que não são ou não são relacionais ou alternativas para os bancos de dados relacionais quando o problema é diferente.